O cantor Naim morreu na manhã desta quinta-feira, dia 13 de junho, em Taboão da Serra, São Paulo. Naim Jorge Elias Júnior é considerado um dos sucessos dos anos 80, com hits como Dá Coração, Coração de Melão e outros. Naim foi frequentador de programas de auditório e o vencedor do quadro Qual é a Música? Do programa Silvio Santos no SBT. Naim teria caído em sua casa após sofrer um mal súbito. O cantor foi encontrado morto em sua residência. Segundo informações da Secretaria de Segurança Pública, o caso inicialmente será registrado como morte suspeita. Para acompanhar mais desdobramentos, curta, compartilhe e se inscreva em nosso canal.